Salve, rapaziada, tranquilaço com você, entendendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal, galerinha. Hoje é o seguinte, cara, estou aqui dentro do All Star Story Defense, porque no primeiro vídeo de um ano, rapaziada, eu vim aí, tá comentando com vocês, né, cara, que sim, né, rapaziada, foi confirmado, né, cara, o que eu falei pra vocês, que as caixinhas de Natal estariam abrindo só em 2024, né, cara? Eu sei que muita gente aí acabou, né, não acreditando, né, pessoal, que realmente iria abrir em 2024, mas sim, pessoal, de fato, aí as caixinhas, elas vão estar abrindo aí, né, pessoal, exatamente, né, o que eu falei no videozinho pra vocês, né, cara, que foi revelado quando que iria abrir as caixas e, né, confirmado, né, pessoal, vai sim abrir, né, em 2024. E hoje eu vim aqui comentar com vocês, né, cara, quando que eu acho que vai estar abrindo essas caixinhas, né, pessoal? Até porque o próprio Navy mandou uma mensagem aí, né, cara, no ano passado, né, aí falando um pouquinho de um personagem que eles iriam estar arrumando na próxima update, tá, pessoal? Então já vou estar vindo aqui dando um gancho com vocês sobre isso, beleza? Só que antes aí, né, pessoal, de comentar com vocês aí quando que vai estar chegando aí essa update, né, cara, para estar abrindo as caixinhas. Já peço muito aí o seu like nesse vídeo, né, cara. Se você aí também é novo, já se inscreva, ativa o sininho, compartilha com os amigos também. Isso aqui, né, pessoal, o primeiro videozão aí de 2024, né, cara. Fiquei 2 dias sem postar, né, porque é final de ano, né, pessoal. Então, né, não quis postar nada, até porque muita gente ia estar viajando, muita gente ia estar, né, com a família e tal, tudo. Então resolvi só postar vídeo hoje no dia 2, tá, pessoal? Para comentar isso com vocês. E vamos torcer aí, hein, rapaziada, e que esse ano seja um ano aí que a gente possa alcançar muitas metas, né, cara? Tem uma meta aí para esse ano de alcançar 150 mil aqui no nosso canal. Mas se Deus quiser, vamos firme e forte. E que esse ano seja mais um ano aí maravilhoso. Maravilhoso, beleza? Então, muito obrigado em geral que tá me acompanhando até hoje, né, cara, no canal, né? E quem sabe esse ano a gente não conquiste mais coisas, beleza? Então, vamos lá, rapaziada. Cara, lembra que eu falei pra vocês naquele videozinho, né, cara, quando foi revelado, quando que vai abrir as caixinhas? Sim, rapaziada. É o que eu falei pra vocês, foi confirmado que vai ser sim nesse ano de 2024. A questão de quando vai ser, rapaziada, creio eu que vai ser nesse fim de semana agora, tá, galerinha? Nesse fim de semana agora mesmo, tá? No primeiro fim de semana do ano, eu acho que eles vão estar aí fazendo uma atualização pra estar abrindo as caixinhas. Por quê, rapaziada? Porque o Navy, cara, ele mandou uma mensagem aí, né, recentemente, né, cara, no ano passado, falando sobre esse personagem aqui, pessoal, que tá bugado, tá? Que é o personagem Atari, tá, pessoal? Esse aqui, ó, é a Atari, na verdade, né? Essa personagem aqui, ela tá bugada, tá, pessoal? Ela não tá com status verdadeiro, porque ele falou, galerinha, que o rapazinho que fez a tropa, ele tava de férias, né, cara? Então, depois que ele voltar, ele ia tá aí, né, arrumando ela para tá colocando na próxima update. E a gente sabe, né, pessoal, que teve aí a update em pleno Natalzão, né, cara, no dia 25. Eu até fiz com vocês live, né, nesse dia. E vai passar 2 semanas aí, né, pessoal. Então, creio eu que a update vai tá chegando nesse fim de semana agora, né, cara, no dia 6 ou até mesmo no dia 7, para tá finalmente, né, cara, abrindo aqui as caixinhas, né, pessoal, que é as Christmas aí, né, cara, caixa de Natal, né, aqui tá em português, né, pessoal, caixa de Natal, mas é as Christmas, né, e vamos torcer para que, né, abra sim nesse fim de semana. Só para poder lembrar vocês, tá, pessoal, dos personagens que vão vir em cada caixa, tá, na caixa 1, caixa 2 e caixa 3. Nessas caixinhas aqui, pessoal, que são as coloridas, eu não sei quais serão os personagens, tá, não foi revelado ainda qual vai ser, né, as tropas, mas das caixinhas 1, 2 e 3 já tem revelado, beleza? Na caixinha 1, pessoal, que essa daqui, ó, caixa 1 de Natal, vai ser o Kagami, tá, rapaziada? Aquele personagem lá de basquete lá e tal tudo. Na caixinha 2, pessoal, que é essa roxinha aqui, ó,
vai ser aquela personagem de Tokyo Ghoul lá, tá? Eu não sei quem é aquela personagem, mas muito possivelmente aquele personagem vai dar burn, tá? É, isso é fato. E a caixinha 3, né, cara? Todo mundo já sabe qual vai ser. Vai ser o personagem que tá na thumb aí, né, pessoal? Ele, né, cara? O Toji aí, Toji Fushiguro. Ele vai ser o personagem aí da caixinha 3. Muito provavelmente ele vai ser um personagem de bleed, tá, pessoal? De bleed, né? Que vai dar bleed, né? Sangramento. E muito, muito provavelmente, eu acho que vai ser o personagem mais forte dessas caixas. Das outras caixinhas, né, cara, não sabemos o que vai ser. Se vai ser alguma tropa específica, ou se vai ser alguma recompensa, sei lá, de Stardust. Não sabemos o que vai ser, eles não comentaram nada ainda. Mas o ano passado, pessoal, essas caixinhas aqui foram personagens, né, se eu não tiver enganado, e era meio que aleatório, né, cara? Só a última caixinha, que é a caixinha de Stardust, você ganhava um token, né, e com esse token você trocava por recompensas que eram personagens, né? Não sei se esse ano vai ser a mesma coisa ou se vai ser diferente, né, cara, essa questão, mas se for igual ao ano passado, né, quer dizer, não igual, igual ano passado, né, que de 2022 para 2023 foi a mesma coisa, essas caixinhas, né, cara? Você abria essas caixinhas, você ganhava um token e trocava por um personagem específico, tá? Mas vamos ver, rapaziada. Eu espero que seja diferente, né, cara? É, só pra lembrar também que nessa update vai vir a Kaylee, né, pessoal? A Kaylee, né? A Kaylee junto com a Caulifla. E muito provavelmente vai ter a fusão das duas, tá, pessoal? E aí as duas se fundem e faz a Kefla, né? E também vai ter o novo game mod, né, cara? Eu tô muito ansioso pra poder saber de como que vai ser esse game mod, né, cara? Espero que seja algo bem atrativo, bem divertido aí, né? Pra poder começar o ano bem aí pro All-Starzão, né, rapaziada? Já que, infelizmente, né, cara, muito triste aí, o Anime Adventures acabou fechando, né, cara, por causa de cope, né, pessoal? Então, quem sabe agora o All Stars ele consiga tá engrenando aí também, né, cara, pra poder trazer esse público aí do Anime Adventures, né? Muitas pessoas pararam de jogar o All Stars porque, como lançou o Anime Adventures, né, cara, que era um jogo ali que o pessoal começou a gostar bastante, né? Quem sabe o All Stars não acerte esse ano aí, né, cara, e consiga trazer de volta esse público pro jogo, né, cara? Eu sei que é um pouquinho difícil, porque o pessoal tá acostumado com Anime Adventures, mas quem sabe, né, cara, eles não acertem aí e acaba trazendo de volta, né, esse público, né? Seria muito maneiro, seria legal também pro jogo também, né, rapaziada? Pro jogo poder voltar aí pros caminhos que ele era antes, beleza? Mas é isso aí, rapaziada. Eu vim comentar com vocês que sim, né, cara, eu acertei, né, pessoal, que vai abrir as caixinhas aí em 2024, né? Muitas pessoas não acreditaram, mas tá aí, né, rapaziada, beleza? E tô confiante que vai ser nesse fim de semana, tá? Que eles vão estar ali liberando aí as caixinhas pra tá abrindo, beleza? Então, é isso aí, rapaziada, espero que você tenha curtido aí o videozinho, né, das informações aí que eu vim trazer pra vocês. Cara, espero que vocês aí tenham um 2024 aí muito bom, muito maravilhoso também, que Deus sempre guie vocês pelo caminho certo, e muito obrigado aí, rapaziada, por vocês sempre também acompanhando. Espero que esse ano não seja diferente, né, cara? Que vocês possam estar aqui comigo ainda, né? Acompanhando aqui o canal. E vamos em busca aí de mais metas e metas, que eu tenho certeza que vai ser um ano magnífico e maravilhoso. Um gol foi, né, 2023. Beleza? Então, é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Não esqueça, dá o likezão aí e comenta aí nos comentários aí, né? Dá o seu primeiro comentário do ano aqui, né, rapaziada? No meu vídeo aí de 2024. Beleza? Então, é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo videozão. E fui!